E aí, pessoal, voltando aqui no game, Delta Force. Agora vamos para a missão lá, que é a missão que tem aquelas escadinhas pra Dr. subindo e Petrov tal. was a pioneer Está of na the Red Alemanha. Mercury. Beleza, agora você usa aquele truque lá que eu falei para vocês, que é para colocar o silenciador na arma, né? Você aperta o quadrado pro lado. Começa com a P14. Essa missão aqui é bem fácil. Também. Ah, eu tô sem a... Beleza. Assim. Acho que é bom ser um pouquinho stealth. Beleza, agora ele foi lá ver o cara morto. Meliante aqui, ó. Tiro na boca. Isso aí. Como assim? Olha só. Cara aqui ainda. Beleza. Foi bem a vida minha. Da puta. Bom, ainda bem que... Que tem a 12 aqui nessa missão aqui. Então vou poder dar uma rushadinha. Fala que é meio mentiroso, né, esse game. Eu já vou começar a sangrar. Pronto. Ficar levantada. Beleza. Tô com meia vida, cara. Puta merda. É isso aí. Eu já coloco aqui. Pego um clipe. Dá um pulo do sapinho aqui. Vamos pulando, vai que se foda. Acho que pra cá vai ter o cara da 12 já. Ainda não. É, acho que é o andar de cima que tem o cara da 12. Ou ele tá aqui no canto, vamos ver. Vamos ver. É você mesmo. Aê, espaço 12, olha que bonita. Espaço 12, rapaz. Mas eu não vou dar tiro com ela agora. Porque preciso usar ela pra outra coisa. Na outra missão, na verdade. Que é a sequência dessa missão aqui. Cara, um tiro no pé. Eu já libero aqui, ó. Vai ter um milhante aqui, ó. Ai, morreu. Cadê outro? Cadê outro? Aí, ó. Não tem granada mesmo? Ah, bota a cabecinha aí, vai. É, acho que você não vai colocar de novo, não. Travadinha bonita agora, hein? Beleza. Então, o que eu tenho que fazer nessa missão aqui é pegar um amigo meu que tá sequestrado. Essa linha tem bala pra 12. Deixa eu de lado, vai que é mais rápido. Caralho. Aí, peguei duas dele. Aqui não vai ter nada. Acho que é um lugar de cima ainda. Que vai ter mais munição pra minha 12. Eu vou dar bastante depois. Dá uma rushada que vai ser bonito.
Pode vir. Pode vir. Raiz demais, caralho. Se for aqui no hard, hein? Caramba, não tão fácil no hard, não. Aí, mais 7 munições pra 12. Passei a missão. Bom, passei assim, né? Olha lá. Teve a minha porcentagem e tal. Mas agora eu vou até. Vai ter a continuação dessa missão, né? Tipo, é uma missão só dividida em três partes, né? Eu vou pegar a minha 12 porque eu vou rushar. Melhor parte é agora. Vamos lá então. Eu tô com munição dela, bastante munição aí. Toma essa dosada aí, viadão. Aquela hit kill, mas tem hora que tem que dar uns par de tiro pra matar. Vai entender essa minha 12. Quase foi, hein, fião. Porra, quer dizer que tá me dando um nervo, cara. Puta que pariu, viu? Habilitando aquela ruchadinha pra cá. Lá que eu não gosto de longe, isso aqui é uma merda, cara, tá louco. De longe ela é quebrada. Porra. Nossa, tô subindo rushando aqui, pá, chegou, abriu. Vamos ver. Uma correria. Estou sangrando. Socorro. Eu era muito bom, cara. Olha só, fica sangue no chão, meu carinha. Problema não. Recuperei a vida já. Passada na bunda dele. Pronto. Munição que tá acabando já. Eu acho que isso aqui acho que é a 12 mais nerfada de todos os games, cara. Tá louca, muito fraca. Quase morreu, fiel. Em cima, né? Sabia. Gasta essa munição. Aí, porra. Foda isso, se os caras atiram em você, se pegar a munição deles, ele vai estar tá com menos munição. Eu peguei 7 só. Espera esse cara vir. Carrega 12, carrega, carrega, carrega. Você fica clicando pra carregar, você segura o que carrega, né? Isso é bem legal. Toma hit kill aí, ó, viado. Munição pra 12. Tem mais um carinha aqui, eu acho. Outro 12, toma. Cara, que fase deliciosa pro jogo de 12. Fala sério. Longe, hein? Vou dar a volta nele. Só rushar por aqui, ó, rapidão. Cadê você? Puta que pariu, viu? Os caras fizeram um monte de sala pra ter nada. Isso aqui tá... é meio chato no jogo. Toma esse tiro na boca.
Desperdicei bala, mas. Beleza. Agora meu refém tá aqui, ó. Tem que pegar ele. Ele vai para o estacionamento. Bora, filhão! Acabou a fase da 12. Porque agora não vai ter como mais usar ela, que acabou tudo. Olha lá. A preferência espaço 12. Bonita, gostosa. Ah, próxima missão. Que é a missão que eu tenho que pegar ele e levar ele pro carrinho. Pra escapar com meu amigo. Puta que pariu, hein? Vamos rushar agora. É facinho essa missão. Você vem pra cá, ó. Mata esse viadão. Matei outro viadão aqui, ó. Mata ele também. Sem dó de gastar bala, hein? Sem dó. Matei você. Ah, que lixo. Para de ficar pra ir pra cá. Passei a missão. Muito fácil. Beleza, essa aqui é uma missão só. I'll keep him busy. Entendeu? Foram três fases de uma mesma missão. Então no próximo vídeo eu vou fazer a outra missão, né? Essa é a outra fase. Mas eu não lembro se tem muitos cortes. A próxima missão. Acho que lá não tem. Acho que é uma missão só, depois é outro lugar já. Então é isso aí, galera. Então, no próximo vídeo vocês vão ver uma missão diferente, né? E que não tenha tantas partes. Então, beleza. Então, até o próximo vídeo. Falou!